Palavra da Verdade, a exposição bíblica com Hernandes Dias Lopes. O que acontece quando um crente morre? A Bíblia diz que no momento da morte, o nosso espírito é aperfeiçoado para entrar na glória. Morrer é deixar o corpo e habitar com o Senhor. Morrer é partir para estar com Cristo, o que é incomparavelmente melhor. A Bíblia diz que bem-aventurados são aqueles que desde agora morrem no Senhor, para que descansem das suas fadigas e as suas obras os acompanham. Preciosa é aos olhos do Senhor a morte dos seus santos. Nós não precisamos temer mais a morte, porque Jesus destruiu a morte e inaugurou a vida e a imortalidade. Se você está em Cristo, você passou da morte para a vida, agora você já pode possuir e usufruir a própria vida eterna.